E eu espero não agredir com a minha manifestação o protocolo dessa casa, mas eu acredito que os senhores não poderão ficar omissos, os senhores não terão como ficar alheios a mais essa agressão movida pelo poder econômico, pela ganância, pela ignorância do que significa ser um povo indígena. O povo indígena tem um jeito de pensar, tem um jeito de viver, tem condições fundamentais para a sua existência e para a manifestação da sua tradição, da sua vida, da sua cultura, que não colocam em risco e nunca colocaram a existência sequer dos animais que vivem ao redor das áreas indígenas, quanto mais de outros seres humanos. Eu creio que nenhum dos senhores poderia nunca apontar atos, atitude da gente indígena do Brasil que colocou em risco, seja a vida, seja o patrimônio de qualquer pessoa, de qualquer grupo humano nesse país. Não sabem que existiam povos originários, né, na região onde a gente vive. Isso também sempre foi uma questão de muito questionamento. E eu, conversando com essa minha orientadora, a doutora Maria Cristina, falei da possibilidade de nós começarmos a olhar para essa região, para levantar essa história dessa região. Porque nós tivemos informação que próximo no Baixo Vale do Rio Grande, existia presença humana de 8.000 anos antes do passado, né? E era uma história que precisava ser contada. Porque a gente tem nessa nossa região uma presença humana ininterrupta desde 8.000 anos atrás. Então isso foi uma das grandes motivações iniciais, essa pergunta, né? É importante saber que a história de Franca não começa com 200 anos. O que começa com 200 anos é a uso e ocupação do solo através da migração mineira e paulista. Mas a região, o território onde está Franca, essa média bacia do Vale do Rio Grande, ela já era ocupada por outras sociedades. Essas sociedades produziam cultura, produziam meios de subsistência, produziam meios de habitação. De saber, né, que existe essa origem e de onde vem. Existiam povos originários aqui, existiam povos indígenas aqui. Como isso, para mim, foi um motivo de questionamento, né? Porque ninguém fala sobre isso. Então, esse foi um grande motivo para me questionar, assim, um grande motivo para que eu questionasse. Hoje é o meu trabalho, né, especificamente a área de linha de pesquisa aí sobre os povos originários caiapós, né, o Caiapó Meridional, que era um povo indígena que vivia aqui na região de Franca antes da chegada dos colonos. A linguagem deles próprios, né, o depoimento deles, né, muito pouco se tem. Né? Aqui em Franca não se tem nada de depoimento do indígena, assim, por assim dizer. O que se sabe, né, de alguns pequenos registros que se tem é que essa região foi ocupada pelos índios caiapós. Né? Então, eles estiveram nessa região aqui. O Vanderlei dos Santos ele escreve, né, que principalmente aqui onde Batatais, né, a região ali onde foi fundado o município de Batatais, tem o nome de Batatais porque os índios caiapós eles
produziam batata, né? Eles cultivavam a batata, né, para alimentação deles ali, então era conhecida há muito tempo, né, a região ali pela ocupação deles, né. Aqui em Franca também tem alguns resquícios arqueológicos, urnas, né, que eles tiveram por aqui também, e depois eles vão ser expulsos, né, aqui, né, com o tempo, né, conforme Franca vai sendo ocupada, né, a população Franca foi ocupada principalmente por mineiros, né, lá no finalzinho do século XVIII, né, iniciando o XIX, né, os mineiros vêm lá de Minas Gerais, depois que termina a exploração do ouro, né, vem ocupando aqui e aos poucos vão empurrando esse índio. O povo indígena Kayapó meridional, né, ou Kayapó do Sul, eles têm uma origem que vem antes mesmo da chegada do colonizador, né, a essas terras, né. Antes dos Kayapós existia a gente não fala uma tribo, mas existia uma cultura, né, arqueológica e antropológica que viveu aqui no ano 1000, mais ou menos, da era atual, que a gente fala que é a cultura Aratu, que era uma cultura ceramista, que vivia principalmente nas áreas de cerrado e outros biomas, né? E antes disso existia a cultura Arapiraca ainda, que existiu aqui há 10.000 anos atrás. Então já existiam outras culturas nesse povoamento desses povos, que vão ser os povos indígenas, desses povos que vieram habitar as Américas. Então o povo Kayapó foi um povo que foi se misturando a essas culturas, né, que foi existindo essa troca cultural, essa troca antropológica entre essas culturas, e foi se desenvolvendo essa cultura como conhecemos hoje. O povo Kayapó, antes do colonizador, nós temos conhecimento que eles viviam principalmente nas regiões onde é o norte do estado de São Paulo, o Triângulo Mineiro, o estado de Goiás e grande parte do estado do Tocantins, e no sudoeste do estado do Mato Grosso. O Rio Grande foi um rio que foi grande parte de povoamento dos povos Kayapó. O Rio Grande passa por Peixoto, ali que passa na região onde ele passa bem dizer em toda a região do Triângulo Mineiro, na região de Sacramento, Uberaba, toda aquela região ela foi habitada por Araxá, toda aquela região foi habitada por povos Kayapós, né? Muitas vezes esse povo Kayapó meridional era chamado de Kayapó pelos colonizadores, tá? Mas a si mesmos eles chamavam de Panará. Nós vivemos numa região em que há uma comprovação de existência de comunidades aqui de 8.000 anos. Provavelmente isso remonta a possibilidade de que isso remonte a muito mais tempo, né? Porque até iniciar esse processo colonizador de destruição, de exploração, pelo menos pelo que nós sabemos, durante 8.000 anos, estas terras elas deram conta de sustentar a vida. Era um lugar que tinha água em abundância, então, portanto, tinha alimento para toda a cadeia de vida, da base da pirâmide até o topo da pirâmide alimentar. Havia assim esse equilíbrio e havia essa possibilidade de sustentação da vida com qualidade. Ar puro, água cristalina, enfim, tudo que é necessário para a manutenção da vida. Então, o Hipólito Antônio Pinheiro, ele vem para cá, ele funda, né, a freguesia, né, depois, mais para frente, né, ele faz um pedido também para a criação da vila, né, que é a separação, né, de Franca, né, de Mojimirim. Isso vai acontecer no dia 28 de novembro de 1824, né, que é quando Franca se torna autônoma administrativamente, né. Então, em 1824, Franca se torna elevada à condição de Vila Franca do Imperador.
E dessa forma, o Hipólito Antônio Pinheiro, novamente, ele foi o pioneiro, né, para poder conseguir essa autorização, né, e Franca se tornar a Vila Franca do Imperador e se separar de Mojimirim, quando ela se constitui como se fosse um distrito da época, né? A partir daí, então, Franca vai ser administrada autônoma. Né? Mas o Hipólito Antônio Pinheiro, né, tem um documento aqui que eu encontrei no Museu da Língua Portuguesa, que tem um trecho aqui que eles colocam, né? Eles citam aqui que o governador da província era para mandar para cá, para o Hipólito, cerca de meia arroba de pólvora, né, que era para o combate ao gentio. Né? Então a gente vê que, às vezes, pensa numa história assim, de um fundador, de um cara assim, um herói, né? Mas a gente sabe que, né, de herói mesmo não tinha muita coisa. Né? O trabalho dele é que ele estava aqui também para ajudar também a tirar esse indígena que estava aqui, né, o gentio, né, como ele era tratado, para a ocupação, né, da população que estava chegando aqui, os moradores. Né. Informações bem mínimas, né, que a gente tem sobre esse indígena, algum registro de documento, uma carta como essa aqui, por exemplo, e muito pouca coisa. A gente, infelizmente, a história dos primeiros habitantes aqui, ela foi quase que totalmente extirpada. Né. Essa rua, ela é minha. Eu refloresto e vou um dia retomar. Pra todo o povo dessa terra, que o genocídio não conseguiu acabar. Se tu roubou em 1500, tu roubaste hoje também. Não vem dizer que tu não tem a ver com isso. Pagar em vida é melhor do que no além. Temos a região, nós temos o caminho dos Goiáses, que é o caminho que levava desde o Porto de Santos até a região de Goiás, que atravessava o Rio Grande, o Triângulo Mineiro, até chegar às Minas de Goiás, que era de assentamentos caiapós também, né? Onde os colonos, vindos do sul de Minas Gerais, né, e alguns vindos da província de São Paulo, tentavam povoar com fazendas para fazer abastecimento para aqueles que iam em busca de ouro até as regiões de Goiás. Né? Existia o caminho de Mato Grosso também, e existia o caminho das Minas também. Né? No Triângulo Mineiro existia o caminho das Minas. Mas sempre existia esse conflito. Né? E no período do século XVII, o Caiapó ele vai sumir um pouco dessa literatura. Ele volta no século XVIII, mais ou menos em 1740, com os relatos de Antônio Pires de Campos. Antônio Pires de Campos ele era chamado de Pai Pirá. Pai Pirá porque ele tinha um grande montante de exército de indígenas Bororo, da etnia Bororo, a mando da coroa imperial, para que fosse dizimado outras etnias, inclusive as etnias Caiapó, que para esses caminhos era um caminho, que para esses caminhos, para esses colonos, era um estorvo no caminho para que se abrisse para, além de aumentar o fluxo e a demografia colonial, chegasse até as minas de ouro e as minas de pedras preciosas, que era aquilo que era mais importante para a coroa portuguesa. E ele foi um dos que mais fizeram relatos a respeito dos indígenas Caiapó. Então ele conhecia muito sobre, então os indígenas conheciam sobre ele, então ele fazia muito relatos a respeito. Então foi a partir daí que começa essa questão dessa visão colonialista que fazia parte do caminho dos Goiás, que aí eu quero chegar na parte de Franca, porque Franca era parte desse caminho. Franca começou a ser colonizada a partir do século XIX. Franca começa a ter uma descoberta grande de diamantes. E Franca era um lugar que era boa para pasto de gado de corte. Né? E um caminho, um entreposto que ia para as minas de Goiás. Mas aqui existiu uma quantidade muito grande de povos caiapós. E a partir de então, desde o Marquês de Pombal,
né, no final do período colonial até o começo do Império, com o capitão José da Franca e Horta, que foi o primeiro governador da capitania de São Paulo, começa a existir uma investidura contra o povo indígena Kayapó, daqui da região. Foi muitos relatos dele, mas hoje, dentro do campo da história, a gente sempre tem um cuidado muito grande a respeito de falar, mas bárbaro até que ponto do olhar do colonizador? Porque a gente, às vezes, tem muito porque às vezes a gente tem muito esse ponto de vista do relato do documento, né? A gente tem que olhar muito o documento histórico, mas quem escreveu esse documento histórico foi o colonizador, foi o europeu. O branco, ele cria a lei pensando nele, para aquilo que interessa a ele. Óbvio, hoje nós somos uma comunidade indígena que é integrada, nós somos letrados, somos engenheiros, somos artistas, né? Vivemos em contato permanente com a sociedade não indígena. Hoje, né, a lei maior que regulamenta a questão territorial das terras indígenas é baseado no artigo da Constituição, 231 e 232, direitos indígenas, principalmente nos artigos da Constituição. E um deles diz que, estabelece que é terra tradicionalmente indígena aquelas que são de usufruto para manifestação e propagação da cultura do povo. É a questão da identidade cultural, a identidade de pertença. Você somente consegue fazer um projeto de vida se você sabe quem você é, se você sabe do seu passado, se você sabe das suas memórias, etc. Se você não sabe do seu passado, se você não tem consciência de uma anamnese de quem você é, você não tem perspectiva de futuro. Então, por isso que eu trabalho também na questão da gestão do patrimônio cultural, a proteção e o cuidado do patrimônio cultural de forma inclusiva, principalmente numa visão decolonial, onde que a gente busca não somente a preservação do patrimônio de uma elite política, mas a gente busca principalmente a proteção do patrimônio ligada aos povos afrodescendentes, aos povos originários, porque foram essas sociedades que configuraram ao que hoje nós conhecemos como Brasil. Meu nome é Edson Kayapó, eu sou do povo Mebengocré, né, Kayapó, sou professor, sou ativista do movimento indígena, faço formação de professores indígenas e como ativista, né, eu tenho dialogado muito, né, com os povos indígenas, não só com o povo Kayapó, mas com os diversos povos, mas também com as instituições, no sentido de pensarmos assim sobre como poderá ser uma outra sociedade que supere esse momento de crise, essa sociedade com suas mazelas socioambientais, esse racismo, né, que está entranhado na sociedade brasileira, esses preconceitos e toda essa violência praticada contra os nossos povos desde o século XVI, e uma violência que não é só contra os nossos povos, né, porque na verdade nós estamos num momento de crise, e um dos reflexos da crise é o racismo, mas também existe uma outra coisa que é essa violência toda contra as forças da natureza, né, contra as florestas, contra os rios, contra o ar. Você vê, às vezes a gente vê notícia que pouco tempo estava lendo uma coisa, a cana-de-açúcar já ocupa tantos hectares da nossa região, tal, né? Você vai ver que aquele café, né, que era a produção antiga ali, né, que não trazia tantos problemas para o meio ambiente ainda, né, a pastagem, né? Hoje depois já vem a cana-de-açúcar, vem a produção em grande escala, né? Aí depois você vê uma notícia de jornal mais de poucos anos, né, que Franca foi engolida por uma onda de fumaça, de poeira. Então, quando a gente vai lendo as notícias, vai vendo, pesquisando, você vai vendo como isso vai modificando. Mas as pessoas hoje deixam o progresso passar por cima mesmo, né? Querem acompanhar o progresso, né? Mas não percebe que às vezes você tem que ter limites, né, para isso, né? Mudança climática, o mundo está alterando climaticamente, é um fato, é incontestável. O fim do mundo ele já está próximo. E aí ele já está se manifestando. Tem alguns países, por exemplo, onde se está impossibilitado, por exemplo, você está em determinadas horas
determinado tempo fora de casa, porque o calor não permite. O calor ele mata, o calor em excesso mata. É uma classificação, quem eles querem que salve. Né? Tipo, isso daqui não vai me ser útil. Futuramente, a galinha economicamente vai me ser útil. O boi vai me ser econômico. Entendeu? E tipo, a onça pintada não vai me ser. Porque é um animal silvestre, um animal selvagem, que está só na natureza, está ocupando o espaço dele. A gente tem uma cultura colonial que ela vem muito, né, do agro, né, uma cultura muito colonial daquele que é dono de terra, daquele que é dono dos meios de produção, uma cultura de embranquecimento, de apagamento, de querer se impor, mas assim, quando ela vai para um rancho, para uma chácara, ou quando ela vai tomar um remédio medicinal, ou quando ela vai para o meio do mato, ela esquece de onde veio. Me diz pelo que você luta, que ar você respira, se não o meu fôlego, que comida você come, se não é que eu dou. Abra sua mente antes da sua boca, é o Brasil que ninguém vê. O agro não é tech, não é pop, também mata. Vestem rosa ou azul com as mãos manchadas de vermelho. Vejo meus filhos se perguntando se você os matam, se eles se matam. Se você os matam, se eles se matam primeiro. Você não sabe, ninguém viu, mas ficou gravado na minha memória. Pega no laço se você sabe a história. Legaliza. Já era para todos os territórios, desde a Constituição até aqui, né? O tratado seria para que os territórios indígenas fossem demarcados. E acontece que não está. Mais de 30 anos, a maioria dos territórios indígenas não foram demarcados e a invasão acaba sendo cada vez mais. Se pretende mais plantar soja, ser exportador de milho, o agronegócio, desenvolvimento do agronegócio, do que investir, por exemplo, em floresta. Tudo vira produto de mercantilismo, de consumo, mercadoria, e em um terceiro momento visando o quê? O lucro. Então, a coisificação da natureza, a mercantilização da natureza e depois visando o lucro é que fez com que a gente chegou nesse patamar horroroso que nós estamos hoje. Nessa situação climática que está acontecendo, acabando com nossa mata, com nossas florestas, com nossos animais. Mas só que essa luta é uma luta não só dos nativos, é uma luta mundial, é uma luta em nós todos, porque se você acabar com a Amazônia, com a floresta, acaba com o nosso oxigênio. A conversa a ser feita, que nós estamos propondo, é que nós possamos, então, nos unir, fazer uma grande unidade de força, tanto para combater frontalmente o racismo, especialmente o racismo contra as nossas diversidades sociolinguísticas e cosmológicas, mas também combater esse momento de drástica crise ambiental, esse desequilíbrio climático. Essa união tem que existir tanto no sentido de proteger os povos indígenas nos seus direitos, os povos enxergar os povos indígenas como seres humanos de direitos, e isso está estabelecido na Constituição, não é uma coisa difícil de fazer, porque já está estabelecido nas leis brasileiras, mas também proteger os povos indígenas no sentido de enxergar que historicamente os povos indígenas têm tido e têm apresentado uma força de manejo das florestas, de produção da floresta, de proteção das florestas. Então, demarcar os territórios indígenas, os territórios originários, para que a humanidade fique mais tranquila. Porque a demarcação não é só favorável aos povos indígenas, mas é favorável à humanidade. Não existe
uma definição geral para o que é ser indígena no povo Funiô e o que é ser indígena para o povo Chucuru, por exemplo. Somos localizados geograficamente próximos, mas as realidades são realidades totalmente distintas. E aí, o que pode ser indígena para mim pode ser diferente para o povo pesqueiro, que é o Chucuru, que liga diretamente, enquanto povo, culturalmente, sabe? São características que abrangem para além de cultura, costumes, religiosidade, língua, tradição. Quando você tem essa ligação, que não é física, né? É mais simbólica, é mais cultural, é o que lhe define enquanto indígena. Os territórios indígenas ele tem um grande potencial de preservação ambiental, exatamente por ser áreas de conservação. Ser indígena é o antecedente do meu povo. Ser indígena é honrar os seus alegados, honrar o ensinamento deixado pelos seus antepassados. Ser indígena aqui na cidade, ainda existe o preconceito. Porque quando eu cheguei aqui na cidade e quando o pessoal olhava para mim e falava, você é índio? E eu já corrigia a pessoa. Não sou índio, eu sou nativo. Eu sou indígena, sou um povo originário. Índio, a palavra índio foi dado pelo jesuíta. Mas só que nós somos nativos, nós somos povo originário. Que nós habitava primeiro do que vocês. Então nós somos nativos. É dessa forma que nós vem fazendo, respeitando, trazendo essa reflexão, né, do conhecimento nativo, ter mais proximidade com os nativos, que às vezes o pessoal não tem conhecimento da terra, o nativo tem, mas se aproximar mais para o nativo, como deve, né, cuidar da terra, da floresta, da natureza. Porque para combater os desequilíbrios climáticos que estão aí colocados, obviamente que é necessário nós protegermos a vida em todas as suas dimensões. E aí, nesse sentido, os povos indígenas estão fazendo, né, esse movimento de proteger os biomas, proteger os rios, e ao mesmo tempo que se fortalece dentro dos seus territórios, os povos indígenas estão prestando um serviço, fazendo um favor para a humanidade. Então, nós fazemos esse convite às pessoas, né, as ideias para adiar o fim do mundo, as ideias para evitar a queda do céu, é exatamente essa proposição e realização do diálogo tranquilo com os saberes indígenas, com os saberes dos nossos pajés, dos nossos xamãs, das nossas curandeiras, das nossas parteiras, das nossas benzedeiras, né? Fazer um diálogo para que a humanidade se convença de que ela é parte da natureza. Nós não podemos continuar nos vendo como superiores e apartados da natureza, como superiores que temos o dever de proteger, não de proteger, mas de domesticar a floresta e transformar em bens que vá realizar o nosso bem-estar. Não podemos continuar pensando assim, não podemos continuar decretando guerra à terra, né? Nós temos que fazer uma aliança no sentido de enxergar que nós somos parte da natureza e que nós temos que proteger todos os biomas, todos os ecossistemas, temos que proteger os rios, as florestas, as montanhas, proteger a terra como um todo. Então é nesse formato que nós vamos conseguir adiar o fim do mundo, e os povos indígenas têm total disposição para fazer esse diálogo, que é um diálogo necessário. E esse diálogo tem que acontecer na escola, nas universidades, nos centros comunitários, nos espaços, né, de maneira geral no país. A terra que você pisa, as medicinas que vocês procuram, o alimento que vocês comem, a água que vocês se banham, que vocês bebem, a rede que você se sente confortável. Falar de onde nós viemos, para onde nós estamos indo, para que a gente conhece isso, qual é a função disso, saber que isso vive em nós, que essa tradição vive em nós e que esse povo viveu aqui. E que essa tradição ainda vive aqui. É muito triste quando você chega aqui em Franca e pergunta para as pessoas
conhece sobre os índios caiapós, ou fala sobre os índios caiapós, né? E aqui, mas aqui em Franca existe o índio, né? Então, buscar a história e a cultura do caiapó é resgatar uma memória que vive em você, mas é uma memória esquecida. É uma memória inconsciente. Então, essa para mim é a função da decolonialidade. É falar, olha, você não é tão europeu quanto você pensa. Você não é tão colônia quanto você pensa. Existe muito daquilo que existe em você que você não imagina de onde veio. E está bem debaixo do seu nariz. Né? Aqui em Franca existem vários pontos que são arqueológicos, que existem pontos de pesquisa que precisam ser, né, pesquisados e que os próprios fazendeiros não fazem questão que a gente vá ver. Existe um museu que precisa trabalhar melhor essa questão indígena e é um material que está amontoado e precisa ser melhor trabalhado. Nós já passamos por várias experiências, né, da espécie que já teve, que já surgiu, desapareceu, e nós estamos indo para o mesmo caminho novamente, com os nossos próprios pezinhos e mãozinhas. Então, vamos ver no que isso vai dar. Hilário, raiou o dia, eu vi chover em minha horta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Vi a mandioca pra farinha e o milho pra galinha e o capim para a vaquinha e o feijão quem compra gosta. Oi, vi a mandioca pra farinha e o milho pra galinha e o capim para a vaquinha e o feijão quem compra gosta. Hilário, raiou o dia, eu vi chover em minha horta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Para demonstrar minha alegria, fiz tremenda gritaria, farra e noite, virei dia e dei até festa na roça. Foi para demonstrar minha alegria, fiz tremenda gritaria, farra e noite, virei dia e dei até festa na roça. Hilário, raiou o dia, eu vi chover em minha horta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta. Ai, ai, meu Deus do céu, quanto eu sofri ao ver a natureza morta.